Lembrando que essa caçapinha é chata, mas tá boa a bola do Mauá. Que é isso, baianinho de Mauá? Aqui nós vamos ter uma visão diferente hoje, uma visão aérea do jogo. E começou o show de sinuca, galera. Vamos ver quem sai vitorioso nesse jogo aí hoje. Galera, a partir de agora não estou lendo comentário e vou narrar o jogo como o canal cresceu na narração e na explicação do jogo. Beleza? Então não estou olhando. Por favor, os moderadores, o meu filho aí, ajude a responder as perguntas aí. Lembrando que o canal foi hackeado, o canal oficial do Vagnão foi hackeado. Nós estamos fazendo as lives por enquanto nesse canal aqui, até resolver tudo. Que é isso, Michael? Meu Deus, que jogada que foi essa, hein? Aqui a gente tem o bom que a gente tem a visão da mesa inteirinha. Eu gosto dessa, como é que fala? Que é isso? A primeira trancada é do Michael de Teixeira de Freitas. 1-0, Michael de Teixeira de Freitas aqui. Que trancada que foi essa? Opa, marquei errado, marquei 1-0 pro baianinho. Agora acho que tá certo, 1-0 pro Michael. Esse pacote de dinheiro é o que tá valendo. Tem 10 mil, é que tem muita nota de 50, viu, gente? Que trancada que o Michael deu aí já logo pra começar o desafio, hein, galera? Galera, eu não tô conseguindo tirar o logotipo, tá, gente? Porque o aplicativo travou ainda pra ajudar. Que é isso, baianinho? O baianinho já chega dando show também, galera. Mas eu vou me ajeitar aqui no... Não, baianinho, não é assim, baianinho. Agora vamos ver, o Michael tem a chance de tentar mexer nessa bola 6 aqui, galera. Quem sabe aqui? Sabe, ele tenta matar aqui pra vir descolar aqui, pra preparar pro fundo, entendeu? O Michael não quis ir, não. Galera, eu vou ter que me virar assim, desse jeito mesmo. O aplicativo tá travado, não dá pra eu... Não dá pra eu mudar o... Olha, destravou. Pronto, vamos tirar o... Opa. Pronto, galera, coloquei pra cima aqui. Agora sim, eu posso chegar mais perto aqui. E vamos ter a mesa todinha, meu baianinho. Galera, é o seguinte, eu já tô pisando na tabela aqui já. Galera, é o seguinte, esse QR Code, olha só, rapaz, será que essa bola cai de feno? Galera, esse QR Code que tá aí, tá? Quem quiser mandar uma ajuda pro canal... Que é isso, mas que fina que foi essa? Eu achei que o baianinho tinha trancado essa parada aqui. 2-0, Michael de Teixeira de Freitas. Vamos soltar os bruxinhos pra essa... Essa fina aqui, só que eu tenho que procurar os bruxinhos aqui agora, porque eu tive que reinstalar até o aplicativo aqui. Galera, esse QR Code aí, vou explicar pra vocês. É do PicPay, é só você colocar o seu celular com o leitor de QR Code aí, você já entra direto na conta do,
do Vagnão para fazer a doação pro canal. Quem quiser colaborar, quem quiser, que o pessoal que costuma mandar superchat. Esse canal aqui não tá monetizado, então ele não tem superchat. E aqui eu tô me virando, tô conseguindo pegar pelo menos uma visão perfeita da mesa aqui, viu? E o Michael começou com tudo pra cima do baianinho, hein, galera? O Michael já foi com duas pro meio aí. E galera, quem vocês acham que vão ganhar, vai ganhar esse desafio? Eu sei que já tá 2-0 pro Michael. Olha aí, me responda aí no chat aí. Vai dar Michael ou vai dar baianinho de Mauá? Rapaz, ó, aperto que ficou baianinho de Mauá aqui, hein? A torcida do Michael tá grande aqui, hein? O baianinho teve que se virar aí. Eu acho que ele conseguiu fazer a defesa. Oba, um pouquinho pra trás, vá. Obrigado. O Michael vai pra dentro dessa bola. Porque o aperto do baianinho tava grande, hein, gente? É, não foi não. Ele sabe que nessa mesa aqui... Essa mesa aqui, ela parece mole, mas não é tão mole não. Tem algumas bolas que aceitam bem e algumas bolas que ficam duras, viu, gente? Galera, lembrando que eu tô fazendo a live aqui nessa posição... Por falta de opção. E eu acho que aqui vai ficar até melhor a imagem. Oxi. A bola saiu pulando, rodopiando. É, o baianinho errou uma bola dessa agora há pouco aí. Ei, que é isso, baianinho de Mauá? Nós estamos de volta às transmissões com torcida aqui, com aglomeração e tudo mais aí. 2-1, Michael de Teixeira de Freitas, hein? Baianinho conseguiu escapar de um aperto aqui. Impressionante aqui, viu, gente? Eu acho que ele escapou na sorte. Tá? E faz 10. Pelo menos foi combinado. Ixi, o Michael já se abriu todo aqui, hein? Galera, tô fazendo o máximo pra não perder nenhuma atacada pra vocês aqui, ok? Aqui vamos ver o que o Baianinho vai tentar fazer aqui. Eu acho que ele vai tentar... Eu achei que ele ia tentar repicar no 13. Ele tentou girar pra preparar pro outro lado. Aqui não tem jeito. Vai chegando um, vai chegando o outro. O pessoal vai indo pra frente. Eu vou pedindo pra vir um pouco pra trás. É, o baianinho perdeu uma boa chance de fazer 2-2 aí, hein, galera. Galera, eu vou me virando do jeito que dá aqui, tá, gente? Vou tentar tirar a cabeça do pessoal daqui. Vocês não imaginam como eu tô pra fazer essa gravação aqui. Eu tô em cima da mesa, um pé na tabela, outro pé aqui na ponta do pé. Tá, mas vocês não vão perder nenhum lance. Ximaria. É desse jeito que sobrou aí, até eu tranco, viu, gente? Nossa. O baianinho deu sorte porque o Michael não trancou. E o Michael deu sorte porque a branca parou dentro da tabela e não sobrou nada, né? Então é tudo do jogo, né? Ô Tiririca, afasta um pouquinho. Ô Bubu, ô Bubu, puxa ele um pouquinho pra trás, por favor. Só um pouquinho, só pra trás, só. Olha que o trampo aqui não tá fácil, não. Thank you.
Será que o Michael vai pra dentro nessa bola aqui? Rapaz, que bola que foi essa que ele matou pro meio, hein, gente? Michael de Teixeira de Freitas. Rapaz, eu nem vi o que aconteceu aqui. Deixa eu ver aqui. O Michael deu branca nessa bola aí. Não sei se eu peguei essa tacada aqui. Rapaz, que bola, que trancada que foi essa. Que azar que deu o Michael de Teixeira de Freitas aí, hein? É, galera, não tem jeito. Michael e Baianinho de Mauá. É emoção pura, galera. É o Vagnão, canal da emoção. E Michael e Baianinho, os clássicos dos clássicos, galera. Não tem jeito, galera. Tem hora que... não sei, eu acho que eu perdi essa branca que ele deu aí. A bola acho que parou dentro da caçapa, rebolou e ainda caiu. Que jogaço, hein, galera? É emoção pura. Não é assim, mano. E aqui eu acho que a caçapa do meio aceita bem, bem mais do que a caçapa do fundo. Oi. Eu sei que tá difícil, tá apertado aí, mas pra mim tá... Vamos ver o que que dá aqui, gente. Agora, a imagem tá excelente daqui de cima, viu, gente? Tô gostando de ver aqui. Dá pra ver o jogo todinho, né? Tá bem focalizada a mesa. Vocês me falam aí se tá legal. É, o Baianinho, o Michael deu três nessa, viu? Outra branca do Michael. Que branca que foi essa, gente? 3-2, Baianinho de Mauá. Galera, valeu aí. Vamos deixar seu like aí. Vai, eu gostei da imagem, viu? Outra branca esquisita do Michael aí, galera. Galera, lembrando vocês, tem hora que a gente tá perdendo as tacadas por causa das cabeças na frente. Eu tô fazendo o meu máximo, gente, tá? Mas infelizmente... 3-2, Baianinho. Ô, galera, vem um pouquinho só pra trás. Você não vai perder a visão, só pra trás. Aí, ó, aí já. Ninguém vai ficar na frente, só pra eu não perder a tacada. Pronto, o pessoal tá apostando, fica ali na frente, beleza, galera? É, o pessoal dá pra ver um monte de chifre. Eu vou pedindo, vai ser o jogo inteiro assim, gente. Eu tenho que pedir pro pessoal dar licença. Esse ângulo é melhor que o outro. Olha, eu adorei esse ângulo. Só que não é sempre que a gente consegue. Porque eu tô em cima da mesa aqui, viu, galera? Obrigado.
O dono do bar deixou subir em cima da mesa porque a mesa aqui é muito ruinzinha. Ele falou, não, pode subir que não tem problema. E eu tô com um pé na tabela, gente, e um pé na pedra pra não quebrar a pedra, né? Mas ele falou que a mesa é ruim, então... Linda bola! O véio tá vivo! É um cavalo esse baianinho de Mauá! Que bola que ele matou pro fundo, hein? É, tem que respeitar o véio mesmo, gente! O véio tá on, galera! O baianinho tá voando! Que bola linda! 4-2, Michael começou 2-0 na frente. É o Vagnão, canal da emoção. E eu acho que um clássico desse sem torcida também ia ser totalmente sem graça. Que bola que foi essa? Esse baianinho de Mauá nasceu pra jogar sinuca, viu, gente? O velho tá on, galera. É um cavalo. São um, não. São dois cavalos. Nossa senhora! Será que essa bola cai pro fundo, gente? Essa caçapinha aí, gente, é a pior da mesa. Eu já vi o Michael, a hora que ele tava jogando pra matar as 15 bolas aí. Vamos lá, galera. Vamos invadir o canal do Vagnão. Vamos encher o canal do Vagnão novamente. A gente costumava fazer live. Esse tipo de live costumava dar 15 mil pessoas. Hoje nós estamos com 1.000, mas tá ótimo. O importante é a gente estar levando conteúdo pra vocês. Se eu conseguir meu canal de volta, eu posto esses vídeos todos também no canal lá, beleza? O velhinho tá on hoje, hein, rapaz? Totalmente... E é muita torcida pro Michael, muita torcida pro baianinho. Aqui é o maior clássico de bolinho do Brasil, gente. Que ontarado esse baianinho, a bola que ele vai pra dentro. Só um xarope. Esse velhinho parece moleque novo, mano. Parece adolescente. Que não pode ver uma bola que já quer ir pra dentro. Já vai pra dentro de novo. Essa pelo menos não tem cabeça pra ficar na frente. Vamos ver. Que é isso? Baianinho de Mauá. É um cavalo. Que jogo, minha gente. É quem não deu o like até agora porque não tá assistindo o jogo. O jogo é espetacular, tá valendo todo esse trabalhão meu aqui, gente. Cinco a dois, galera. Vou acertar o placar pra vocês aqui, gente. O velho tá vivo, o velho tá on, galera. Nossa, que show de baianinho! Ah, o baianinho voltou da pandemia, gente. Ativou o modo bruxo. Ativou as esporas, as ferraduras e tudo mais, galera. Será que o baianinho vai querer ir pra dentro dessa bola? Tá olhando pra tentar três tabelas no meio dessa bola aqui, viu, gente? Ele vai tentar aqui, aqui, aqui. Ai, ai, quase que dá quatro tabelas no meio, hein? Galera, estou fazendo o que eu posso pra não perder uma tacada aqui, beleza? Às vezes não dá certo, às vezes a gente perde uma tacada.
Mas você sabe que o Vagnão vai fazer sempre o melhor para trazer o melhor para vocês aí. Branca do Maicon, que também, que fase do Maicon, hein, gente? Pelo amor de Deus, acertar um corte desse pro meio, dar uma branca dessa aí, é muita infelicidade, ó. Até o Maicon tá coçando a cabeça ali, porque realmente essa daí o Baianinho contou com todos os santos aqui, viu, gente? Baianinho é um cara que é considerado o mais forte do Brasil, mas quando ele precisa da sorte é impressionante o que acontece, viu? O velho tá totalmente on, hein, galera? É, se deixar o Baianinho sentir bem, complicou, hein, galera? Deixar o Baianinho sentir bem. Não, deixou a bola, não tá tão colada não, mas que já vai pra executar a parada, hein, gente? Ih, rapaz, essa pegou longe, hein? Pegou no pescoço da bola, hein? O Baianinho já vai rasgando essa bola, pô. Ele já vai nesse 6, já tentando dar um giro cago aí. Galera, lembrando, quem quiser mandar superchat pro canal aí, só através do PicPay, viu, galera? Dá uma olhada, que bola. Essa daí o Maicon levou sorte. Essa o Maicon escapou. É, escapou. Se ele mata e tranca aqui, já ia queimar minha língua, né? Porque ele já jogou preparando dois cortes. Do 13, se cai, ele já vai no 3 de corte pro meio, que o meio aqui é bem generoso, viu, gente? Rapaz, ficou do jeito pro Maicon. Acho que ficou de reto, o Maicon vai ter que lançar essa bola 3 e tiro no fundo, hein? Não, que nada, essa bola não cai pro fundo, por isso que ele não foi. Foi preparando o corte pro meio. A outra ele acertou o corte e deu branca. Outra branca? Aí não, Maicon. Rapaz, no corpo baianinho de bico, que jogo é esse, hein, gente? E aqui eu tô tendo que... Eu tô em cima da mesa, gente, com o tripé na altura maior dele, e ainda tô tendo que levantar ainda. Então, o Maicon já tá olhando pra ir na bola já, gente. Esse Maicon é um tarado numa bola dessa. Vamos ver. Pra qualquer normal, gente, essa bola tá horrível. Será que o Baianinho vai pra dentro dessa bola? Ele vai mesmo. É, mas aí acho que o Baianinho não escapa do Maicon nessa partida, não. O Baianinho conseguiu uma vantagem ótima. É. Não, Maicon, não é assim, Maicon. O Maicon não costumava errar essas bolas, não, viu, gente? Lembrando, gente, que o Maicon, eu perguntei pro Maicon, ele falou que não está treinando porque estava na pandemia. E ele falou que preferia não treinar do que treinar com as bolas pequenas que jogam lá na Bahia. Porque se ele treinar com a bola pequena, ele vai ter que se adaptar à bola grande. Ih, rapaz, essa daí ficou boa, acho que pro Baianinho ir pra dentro, hein? A caçapa é dura, mas do Baianinho não dá pra se duvidar nada, né, gente? Baianinho, o showman está de volta, galera. O véio está on. Vamos ver a cara do Maicon aqui. O Maicon fez uma cara aqui, não deu para eu pegar, mas a hora que ele sobrou a bola,
E o Michael já deu uma paulada nas bolas. Será que o Michael já, já saiu do psicológico dele já? Porque olha a paulada que ele deu aí, já se abriu todo pro baianinho, hein? É, essa caçapinha aqui é chata, viu, gente? Ih, rapaz! Outra branca do mar! Cê é doido! É, ó a cara de desespero do Mike. Cara de desolado do Marco. Também não é pra menos. Jogo valendo 10 mil reais. O cara deu acho que 3 brancas. Aí é pra machucar o coração do, de quem tá torcendo pro Marco, hein, galera. O Marco acho que até já oxe, Maria. O Marco já parece que já tá meio entregue já, hein. Essa partida aí, olha lá, já até entregou já. Ó, a torcida do Baianinho. Vou até mudar a câmera aqui, gente, pra vocês terem uma ideia como é que tá o salão aqui. O Covid passou longe daqui, viu, gente? Rapaz, o Baianinho já pifou na parada 9-2. Será que tá certo isso? Deixa eu confirmar. É isso mesmo, 9-2. Tá certo que o Michael saiu do ar com essas brancas que ele deu, né? Se jogarem outra série, vai mudar totalmente o jogo. Mas essa daqui é só um milagre pro Michael virar esse jogo. É. Tem que pisar nas tabelas, senão vai quebrar a pedra. É. Aí o Michael matou duas bolas espetaculares aí, mas... mas esse jogo só ganha quem mata a última bola, gente. Lembrando, pra quem não sabe, o jogo de bolinho ganha quem mata a última bola. E qualquer castigo perde. Opa! Opa, um pouquinho pra trás, vai, por favor. Opa! É, o Michael tá entregue psicologicamente, hein, gente. Lembrando que essa caçapinha é chata, mas tá boa a bola do Mauá. Que é isso, Baianinho de Mauá? 10-2 no Marco. O Marco já cumprimentou o Baianinho. Pelo amor de Deus, hein? Que passeio do Baianinho de Mauá, hein?